Hoje você vai aprender um dedilhado muito fácil, muito bonito, usando apenas 4 notas para todos os acordes do campo harmônico. Vamos começar com o tom de Dó maior. Vou usar somente teclas brancas. Temos aqui a escala Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá e Si. Se você já conhece o campo harmônico, sabe que o primeiro grau é o Dó maior, o segundo grau Ré menor, terceiro grau Mi menor, quarto grau Fá maior, quinto grau Sol maior, sexto grau Lá menor e o sétimo grau o acorde diminuto. Esses são os 7 acordes. O que eu vou passar em Dó maior, você pode depois transpor para qualquer tonalidade no teclado. Então aqui, as 4 notas que eu vou usar vão ser a tônica, primeira nota, o Dó, a segunda, o Ré, a quarta, o Fá e a quinta, o Sol. Essas 4 notas, Dó, Ré, Fá e Sol. O dedilhado para a mão direita sempre será com 2 notas para cada tempo. Eu vou iniciar com o primeiro acorde do tom, que é o Dó maior. Para o Dó maior, o primeiro grau, as notas vão ser o Dó e o Sol. Só essas aqui, a tônica e a quinta. Como eu falei, o dedilhado vai ser em colcheias, a divisão, tocando 2 notas por tempo. Sempre vou iniciar com a nota da ponta o Sol, nota mais grave o Dó. Para cada tempo do acorde, eu vou tocar 2 vezes, 2 notas, Sol e Dó. Se o acorde tiver 4 tempos, 1, 2, 3, 4, eu vou colocar 8 notas no compasso. Primeiro grau, Dó maior, 1, 2, 3, 4. Só isso. Dó e Sol para Dó maior. 1, 2, 3, 4. Esse mesmo dedilhado com o Sol e o Dó também vai servir para o sexto grau, que é o Lá menor. 1, 2, 3, 4. Para o sexto grau Lá menor, o Sol é a sétima e o Dó a terça. Para essa abertura na mão direita, eu posso aplicar no primeiro e no sexto grau, Dó maior e Lá menor. Seguindo, vamos pegar o segundo grau, o Ré menor. Para o Ré menor, a mão direita vai tocar o Fá e o Dó. O Dó é a sétima de Ré menor e o Fá a terça. Sempre 2 notas para cada tempo. 1, 2, 3, 4. Esse mesmo dedilhado com Fá, com as notas Fá e Dó, também vai servir para o quarto grau, o Fá maior. O Fá é a tônica do acorde e o Dó a quinta. 1, 2, 3, 4. Seguindo, eu vou pegar o terceiro grau do campo harmônico, que é o Mi menor. Para o Mi menor, eu vou tocar o Sol e o Ré. O Sol é a terça de Mi menor e o Ré é a sétima. Um, dois, três, quatro. Esse mesmo dedilhado com as notas Sol e Ré também vai servir para o quinto grau, o Sol maior. 1, 2, 3, 4. O Sol é a tônica e o Ré a quinta. E para o sétimo grau, o Si diminuto,
Se eu quiser, eu posso colocar o Fá e o Ré. O Fá é a quinta do acorde e o Ré é a terça. Como esse acorde aqui quase não aparece nas músicas, vai ser pouco utilizado. Temos aqui para o primeiro grau o dedilhado Sol e Dó, segundo grau Ré menor, Fá e Dó, para o terceiro grau o Mi menor, Sol e Ré, para o quarto grau Fá e o Dó, para o quinto grau o Sol maior, as notas Sol e Ré, para o sexto grau o Lá menor, as notas Sol e Dó, e para o sétimo grau o diminuto, as notas Fá e Ré na mão direita. Vocês podem perceber que a mão direita sempre vai estar no mesmo lugar. O que vai mudar são as notas, mas a posição dos dedos em cima das notas, dedo 1 no Dó, dedo 2 no Ré, dedo 3 no Mi, dedo 4 no Fá, dedo 5 no Sol. Dependendo do acorde que eu fizer, eu vou escolher aqui as notas na mão direita. Dó maior, Dó e Sol, Ré menor, Fá e Dó, Mi menor, Sol e Ré, Fá maior, Fá e Dó, Sol maior, Sol e Ré, Lá menor, Sol e Dó, Si diminuto, Fá e Ré. Essa combinação de notas vai servir como dedilhado, acompanhamento, e você pode colocar esse arranjo dentro das músicas. Um exemplo no tom de Dó maior, ao único, só com esse dedilhado nessa posição. Ao único que é digno de receber a honra e a glória, a força e o poder. Na mão esquerda você também pode fazer uns dedilhados, tônica, quinta e oitava. Pode colocar também a nona, a décima, ao único que é digno de receber a honra e a glória, a força e o poder. Da mesma forma como eu dei o exemplo no tom de Dó maior com essa música, você consegue aplicar em centenas de outras músicas. Se você chegou até aqui, curtiu essa aula, deixe seu comentário, compartilhe o vídeo, um abraço e até a próxima aula. Valeu!